Fala galerinha do bem, nesse vídeo eu apresento a localização dos dois primeiros oráculos que estão escondidos na missão O Sussurro. Agradecimentos aí a meu enteado Lucas, que emprestou a conta para eu gravar essa gameplay de fundo. Lembrando que ao localizar e destruir os 7 oráculos presentes na missão Sussurro, a gente tem acesso à nave exótica, que é uma nova versão da Mil Asas. Vou apresentar o caminho na íntegra, então fiquem comigo até o final do vídeo. E não deixem de assistir também o guia completo da missão Sussurro, que volta aí cheio de nostalgia com algumas novidades ao Destiny 2. Beleza? Tamo junto, então até o nosso próximo vídeo ou até a nossa próxima live. Aquele abraço! Vocês estão sozinhos.